História de um cão. Ai, meu Deus, essa eu choro. Eu tive um cão, chamava-se Veludo. Ácido, asqueroso, revoltante, imundo. Para dizer numa palavra tudo, foi o mais feio cão que houve. Recebi-o das mãos de um camarada. Na hora da partida, o cão gemendo não me queria acompanhar por nada. Mas enfim, o meu amigo, cabisbaixo e mudo, olhava o sol e nas ondas se abismava. Adeus, me disse o avagar Veludo, e nos olhos seus brancos orgulhava. Trata bem, verás como rasteiro te indicará os mais sutis perigos. Adeus, e que este amigo verdadeiro te console ao mundo erro. Veludo à custa habituou-se à vida, que o destino de novo lhe escolhera. Sua rugosa pálpebra sentida chorava o antigo dono que perdera. Nas longas noites de luar brilhante, febril, convulso, trêmulo e agitando, a sua cauda ele caminhava errante, à luz da lua tristemente vivante. Lembro-me ainda, veio do correio, 5 meses depois do meu amigo, um envelope fartamente cheio. Era uma carta não, era um artigo, contendo a narração e exata da travessia, davam importantes notícias do Brasil e de La Plata, falava sobre os rios e as árvores gigantes. Finalmente, por baixo disso tudo, em nota bem no menor possível, recomendava ao pobre do Veludo, pedindo a Deus que o preservasse. Enquanto eu lia o cão tranquilo e atento, e contemplava, creia, é verdade, e comovido vi neste momento seus olhos gotejarem de saudades. Depois lambeu minhas mãos humildemente, estendeu-se em meus pés silencioso, movida a cauda, adormeceu contente, num farto e puro satisfeito. Passou-se o tempo, finalmente um dia vi-me livre daquele companheiro. Para nada Veludo me servia, dei-o a mulher de um velho carroeiro. E respirei, graças a Deus já posso, dizia eu, viver neste bom mundo, sem ter que dar diariamente moço a um bicho vil, a um feio cão. Gosto dos animais, porém prefiro a essa raça baixa e aduladora um alazão inglês de cera ou tiro, ou uma gata branca sem madura. Mal respirei, porém, quando dormia, a negra noite amortalhava tudo. Senti que minha porta alguém batia. Fui ver quem era, abri, era Veludo. Saltou-me as mãos, lambeu os pés ganindo, farejou toda a casa satisfeito, e de cansaço foi rolado ouvindo, como uma pedra junto do meu leito. Praguejei furioso e execrável suportar este hóspede importuno, que me seguia como um miserável ladrão ou como um péfido gatuno. E resolvi, certo e gostoso, dizer em alta voz e confessá-lo, para livrar-me deste leproso. Havia um meio só, era matá-lo. Subia a asa fúnebre do vento, ao longe o mar na solidão gemendo, arrebentava em uivos e lamentos, distante a instante outro pão crescendo. Respeitei o marqueiro contra o vento, contra as ondas coléricas vagando, dava-me forças o torvo pensamento, peguei no remo e copulou remando. O largo mar erguia nos meus braços, arremessei-o contra as ondas, de repente ele moveu gemendo meus laços, lutando contra a morte era fugente. Voltei à terra, entrei em casa, o vento zumia na amplidão profunda, parecia-me ouvir o atroz lamento de Veludo nas ondas do mundo. Mas ao despir dos ombros o meu manto, notei, ó grande dor, haver perdido uma relíquia que eu prezava tanto, um cordão de prata que eu tinha em mim.
junto ao meu coração constantemente, o conservava no maior pecado, pois minha mãe me dera essa corrente e suspensa essa corrente, seu retrato. Certo cair além no mar profundo, no eterno abismo que devora tudo, e foi esse cão imundo, a causa do meu mal. Duas vidas tivera, duas vidas, e eu lhe arrancar aquela besta morta, aquelas vis entranhas corrompidas, misto sentiu e vale minha porta. Corri, abri, ela abriu. A fava estendeu-se meus pés docemente, deixando cair da boca que espumava a medalha suspensa na corrente. Por crível ó Deus ajoelhado, estupefato junto ao cão absorto, palpei o corpo, estava enregelado, sacudi, chamei, estava morto. Pela mãe do bar. Eu sou